Se você chegou até aqui, não foi por acaso. Talvez você esteja cansado, cansada. Talvez esteja tentando ser forte há tempo demais. Talvez esteja segurando lágrimas que ninguém vê. Tem dias em que a gente sorri por fora, mas por dentro está gritando. Tem dias em que a fé existe, mas está fraca. Tem dias em que a gente diz que está tudo bem, mas a alma sabe que não está. E talvez hoje seja um desses dias. Talvez você esteja esperando uma resposta, esperando uma mudança, esperando um milagre, esperando uma saída. E enquanto espera, o coração dói. Mas hoje, antes de qualquer coisa, você não está sozinho, sozinha. Existe um Deus que se inclina. Existe um Deus que ouve. Existe um Deus que não ignora o choro silencioso. Respire fundo agora, porque essa oração é para quem está cansado de esperar, mas ainda não desistiu. Essa oração é para quem está frágil, mas continua buscando. Essa oração é para quem quase desmoronou, mas ainda está de pé. Se essa palavra já tocou você, permaneça até o final. Porque hoje, Deus vai falar com quem está esperando. E agora, com o coração aberto, nós começamos. Salmo 40. Esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Pai amado, eu estou esperando. Eu estou tentando esperar com paciência, mas a minha alma está aflita. O Senhor diz que aquele que espera em Ti é ouvido. Então hoje eu me ajoelho diante de Ti, não com arrogância, não com exigência, mas com clamor. Pai, eu estou em desespero. Eu estou lutando por dentro. Eu estou tentando não desmoronar, mas há momentos em que parece que eu não vou suportar. Eu quero aprender a esperar. Eu quero ter paciência. Eu quero confiar no Teu tempo, mas sozinho eu não consigo. Inclina-te para mim, Senhor. Não me deixa falar para o vazio. Não me deixa sentir que estou sozinho. Inclina-te, chega perto. Ouve o meu clamor. Ouve quando eu choro escondido. Ouve quando eu suspiro de cansaço. Ouve quando eu digo que estou bem, mas por dentro estou quebrado. Pai, eu creio que o Senhor ouve. Eu creio que o Senhor não ignora. Eu creio que o Senhor não despreza um coração aflito. Então me dá paciência. Me dá força para esperar. Me dá fé para continuar. Porque eu estou aqui. Eu estou clamando. E eu sei que o Senhor se inclina para quem clama. Em nome de Jesus. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo. Pôs os meus pés sobre uma rocha. Firmou os meus passos. Pai, se a Tua palavra fala de lago horrível, é porque o Senhor sabe que ele existe. E hoje, eu me sinto dentro dele. Eu me sinto preso. Eu me sinto afundando. Eu me sinto como se cada tentativa de sair me deixasse ainda mais cansada. Esse lago não é só problema, é desespero. É medo que me sufoca. É pensamento que me arrasta. É culpa que me prende. É tristeza que me paralisa. É angústia que não me deixa respirar direito. Pai, eu estou nesse charco de lodo. Eu sinto como se meus pés estivessem presos. Eu tento andar, mas escorrego. Eu tento reagir, mas me sinto fraco. Eu tento confiar, mas o medo me puxa para baixo. E o pior é a sensação de estar sozinho nisso. Mas o Salmo diz que o Senhor tira. Não diz que eu saio sozinho. Diz que o Senhor tira. Então me tira, Pai.
Me tira dessa mente que não para. Me tira desse medo constante. Me tira dessa dor que aperta o peito. Me tira dessa sensação de fracasso. Me tira dessa sensação de que eu não vou conseguir. Me tira da culpa que me acusa. Me tira da vergonha que me cala. Me tira da tristeza que me esgota. Me tira da lama do desânimo. Porque eu estou cansado de lutar dentro desse lago. Eu estou cansado de tentar parecer forte. Eu estou cansado de fingir que não dói. Eu estou cansado de sorrir por fora e chorar por dentro. Pai, entra nesse lugar onde eu estou. Não fica distante. Não observa de longe. Entra no lago comigo e me puxa. Me puxa com força. Me puxa com amor. Me puxa antes que eu afunde mais. Porque tem dias em que eu sinto que estou no limite. No limite emocional. No limite mental. No limite espiritual. Mas a tua palavra diz que o Senhor me coloca sobre a rocha. Rocha é firmeza. Rocha não afunda. Rocha não se move com o vento. Rocha não escorrega. Coloca meus pés na rocha, Senhor. Eu preciso de estabilidade. Eu preciso de chão firme. Eu preciso parar de sentir que tudo está desmoronando. Coloca meus pés na rocha da tua presença. Coloca meus pés na rocha da tua promessa. Coloca meus pés na rocha da tua fidelidade. Firma os meus passos, porque meus passos estão inseguros. Eu hesito, eu tenho medo, eu duvido de mim, eu duvido das minhas decisões, eu tenho receio de errar de novo. Firma meus passos. Se eu estiver fraco ou fraca, me sustenta. Se eu estiver tremendo, me segura. Se eu estiver perdido ou perdida, me direciona. Eu não quero continuar escorregando na vida. Eu não quero continuar tropeçando nos mesmos erros. Eu não quero continuar vivendo nessa instabilidade. Pai, se o Senhor já tirou o salmista do lago, me tira também. Se o Senhor já firmou passos antes, firma os meus agora. Se o Senhor já levantou quem estava caído, me levanta. Eu não quero ficar na lama. Eu não quero me acostumar com a dor. Eu não quero aceitar o fundo como destino. Eu quero sair. Eu quero respirar. Eu quero sentir firmeza. Eu quero sentir esperança. Pai, me tira do lago horrível. Me coloca sobre a rocha e firma os meus passos. Mesmo que eu ainda esteja tremendo, firma. Mesmo que eu ainda esteja chorando, firma. Mesmo que eu ainda esteja com medo, firma. Porque eu confio que o Senhor não me deixa afundar para sempre. E mesmo que eu esteja fraco, fraca agora, eu creio que o Senhor está me puxando, em nome de Jesus. Pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão, e temerão, e confiarão no Senhor. Se o Senhor fala de um novo cântico, é porque o antigo já não servia mais. E eu confesso, o meu cântico antigo virou choro, virou silêncio, virou desânimo, virou palavras que eu não queria dizer, virou pensamentos que me assustaram, virou noites em que eu não consegui descansar. Eu não estava cantando, Pai. Eu estava sobrevivendo. Eu não estava louvando, eu estava tentando não desmoronar. Mas o Salmo diz que o Senhor põe um novo cântico. Não sou eu que fabrico, não sou eu que finjo, é o Senhor que coloca. Então coloca, Pai, porque eu perdi a vontade, eu perdi o brilho, eu perdi a leveza, eu perdi aquele sorriso fácil, eu perdi aquela confiança espontânea.
Coloca um novo cântico, não um cântico superficial, não um sorriso forçado, não uma alegria fingida, mas um cântico que nasce depois da dor. Um cântico que nasce depois do fundo do poço. Um cântico que nasce depois da lama. Um cântico de quem quase caiu, mas não caiu de vez. Um cântico de quem quase desistiu, mas ainda está aqui. Pai, eu não quero voltar a ser como antes. Eu quero ser transformado. Se o Senhor me tirou do lago, se o Senhor firmou meus passos, então muda também a minha boca. Muda minhas palavras. Porque houve dias em que minha boca só falou medo, só falou insegurança, só falou dúvida, só falou não vai dar, só falou eu não consigo. Mas o Salmo diz que o Senhor põe um novo cântico. Então muda o que eu falo. Muda o que eu declaro. Muda o que eu penso. Coloca um hino ao nosso Deus na minha boca. Que eu volte a falar de esperança. Que eu volte a falar de fé. Que eu volte a lembrar quem o Senhor é. Porque quando a dor foi grande, eu quase me esqueci. Eu quase me perdi dentro do problema. Eu quase deixei o sofrimento definir quem eu sou. Mas se o Senhor está colocando um novo cântico, então há restauração acontecendo. E talvez eu ainda esteja frágil, talvez eu ainda esteja sensível, talvez eu ainda esteja com marcas. Mas se o cântico é novo, então a fase também é nova. Pai, há algo muito profundo aqui. O Salmo diz que muitos verão. Isso significa que a transformação não fica escondida. Isso significa que o Senhor faz em mim impacta outros. E se a minha dor foi vista, que a minha restauração também seja. Se o meu choro foi testemunhado, que a minha volta por cima também seja. Se houve dias em que parecia que eu estava acabado, que agora vejam que o Senhor me levantou. Não para minha glória, mas para que muitos temam. Temer não é ter medo, é reconhecer grandeza, é reconhecer poder, é reconhecer que não foi força humana, foi intervenção divina. Pai, usa minha história, não desperdiça minha dor, não deixa que o sofrimento tenha sido inútil. Se eu passei pelo lago, se eu passei pelo lodo, se eu passei pela angústia, então que agora vejam a tua mão. Que vejam que eu não saí sozinho, que vejam que houve um Deus me puxando, que vejam que houve um Deus me sustentando, que vejam que houve um Deus me transformando. Porque quando muitos vêm, muitos confiam. E talvez alguém que me viu chorar precise me ver restaurado. Talvez alguém que me viu fraco precise me ver firme. Talvez alguém que me viu desanimado precise me ver de pé. Pai, coloca um novo cântico, mesmo que ele comece baixo, mesmo que seja só um sussurro, mesmo que seja só um obrigado tímido, mas coloca. Porque eu não quero terminar essa história na lama. Eu não quero que a última palavra seja desespero. Eu não quero que a última memória seja dor. Eu quero que a última palavra seja restauração. Eu quero que o último capítulo seja transformação. Eu quero que o último som seja louvor. Põe um novo cântico na minha boca. E mesmo que eu ainda esteja com lágrimas, que eu consiga dizer: o Senhor é fiel. Mesmo que eu ainda esteja reconstruindo, que eu consiga declarar: o Senhor me tirou. Mesmo que eu ainda esteja cicatrizando, que eu consiga afirmar: o Senhor me sustentou. Pai, eu entrego minha boca. Eu entrego minhas palavras. Eu entrego minha história e eu recebo um novo cântico. Não porque eu sou forte, mas porque o Senhor é poderoso. E se muitos verão, que vejam a tua obra, que vejam a tua mão, que vejam a tua fidelidade. E que ao verem, confiem. Confiem que o Senhor ainda levanta. Confiem que o Senhor ainda transforma. Confiem que o Senhor ainda faz nascer cântico onde só havia choro. Em nome de Jesus. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e que não respeita os soberbos,
nem os que se desviam para a mentira. Pai, a tua palavra diz que é bem-aventurado, feliz, verdadeiramente seguro aquele que põe no Senhor a sua confiança. E eu confesso, confiar nem sempre é fácil, principalmente quando já houve decepção, principalmente quando já houve perda, principalmente quando já houve silêncio. Eu quero confiar, Senhor, mas às vezes o medo fala mais alto. Eu quero descansar em Ti, mas às vezes minha mente corre na frente. Eu quero depender de Ti, mas às vezes eu tento resolver tudo sozinho. E isso me cansa, porque quando eu tento ser meu próprio Salvador, eu me sobrecarrego. Quando eu tento controlar tudo, eu me angustio. Quando eu tento antecipar o futuro, eu me perco. Mas a tua palavra diz que é feliz quem confia, não quem controla, não quem entende tudo, não quem nunca sofre, mas quem confia. Então hoje, mesmo tremendo, eu escolho confiar. Mesmo sem enxergar o final, eu escolho confiar. Mesmo com dúvidas tentando entrar, eu escolho confiar. Eu não quero viver refém do medo. Eu não quero viver refém da ansiedade. Eu não quero viver tentando prever tudo. Eu quero aprender a descansar. Pai, há algo muito profundo nesse versículo. Ele diz que é feliz quem não respeita os soberbos, quem não se curva diante do orgulho, quem não se deixa guiar pela arrogância. E eu reconheço, há vozes ao meu redor que tentam me influenciar, há opiniões que tentam me afastar de Ti. Há pessoas que dizem que confiar é fraqueza, que depender de Deus é ingenuidade, que esperar em Ti é perda de tempo. Mas eu não quero seguir essas vozes. Eu não quero me desviar para a mentira, porque a mentira parece forte, mas é vazia. A mentira parece segura, mas é instável. A mentira promete controle, mas entrega medo. Pai, guarda meu coração do orgulho. Guarda meu coração da autossuficiência. Guarda meu coração de achar que eu não preciso de Ti. Porque quando eu me afasto, eu me perco. Quando eu tento caminhar sozinho, eu tropeço. Quando eu deixo de confiar, eu me desespero. Eu não quero me desviar para a mentira. Eu não quero viver de aparência. Eu não quero fingir segurança quando por dentro estou frágil. Eu quero confiança verdadeira. Confiança que nasce da dependência. Confiança que nasce da experiência. Confiança que nasce depois de ter sido tirado do lago. Pai, se confiar é o caminho da bem-aventurança, então ensina-me a confiar mais. Quando o medo vier, me lembra que o Senhor é maior. Quando a dúvida vier, me lembra das vezes que o Senhor já agiu. Quando a ansiedade apertar, me lembra que o Senhor controla o tempo. Eu não quero viver olhando para os soberbos. Eu não quero medir minha vida pela comparação. Eu não quero correr atrás do que parece grande aos olhos humanos. Eu quero correr para Ti, porque felicidade verdadeira não está no controle. Está na confiança. Não está na aparência. Está na presença. Não está na força própria. Está na dependência de Deus. Pai, se eu estiver sendo seduzido ou seduzida por mentiras, me alerta. Se eu estiver acreditando em vozes erradas, me corrige. Se eu estiver me desviando sem perceber, me chama de volta. Eu não quero me afastar do caminho que me leva a Ti. Eu não quero trocar verdade por ilusão. Eu não quero trocar fé por medo. Eu escolho confiar. E mesmo que essa confiança ainda seja pequena, eu entrego ela nas Tuas mãos. Porque eu sei que confiar em Ti nunca foi erro. Confiar em Ti nunca foi perda. Confiar em Ti nunca foi fraqueza. É proteção. É direção. É segurança. Pai, faz de mim alguém que confia. Alguém que descansa. Alguém que não se dobra diante do orgulho. Alguém que não se deixa levar por mentiras. Alguém que prefere depender de Deus do que parecer forte para o mundo. Porque se o Senhor já me tirou do lago, se o Senhor já firmou meus passos,
Se o Senhor já colocou um novo cântico, então eu posso confiar. Eu posso descansar. Eu posso seguir. Mesmo que ainda existam desafios, eu confio. Mesmo que ainda existam lutas, eu confio. Mesmo que ainda existam incertezas, eu confio. Porque bem-aventurado é aquele que põe no Senhor a sua confiança. E hoje, eu escolho ser esse. Em nome de Jesus. Muitas são, Senhor meu Deus, as maravilhas que tens operado para conosco. E os teus pensamentos não se podem contar diante de ti. Se eu os quisera anunciar e deles falar, são mais do que se podem contar. Pai, às vezes eu fico tão preso no que está faltando que me esqueço do que o Senhor já fez. O Salmo diz que muitas são as tuas maravilhas. Muitas. Não são poucas. Não são raras. São muitas. E mesmo em meio à dor, eu preciso reconhecer isso. Eu não quero apenas falar com o Senhor. Eu quero ouvir o Senhor. Não quero só pedir. Quero entender o que o Senhor deseja de mim. Se há algo que precisa mudar, me mostra. Se há algo que precisa ser deixado, me dá coragem. Se há algo que precisa ser restaurado, me direciona. Porque o Senhor não busca performance, busca entrega. Não busca teatro, busca verdade. Pai, eu não quero viver oferecendo sacrifícios externos e mantendo o coração distante. Eu quero ser inteiro. Eu quero estar alinhado. Eu quero ouvir e obedecer. Abre meus ouvidos e me ensina a caminhar conforme a tua vontade. Então disse: Eis aqui venho. No rolo do livro está escrito a meu respeito. Deleito-me em fazer a tua vontade, ó Deus meu. Sim, a tua lei está dentro do meu coração. Pai, se o Senhor abriu meus ouvidos, então eu respondo: Eis-me aqui. Não perfeito, não totalmente pronto, não totalmente forte, mas disponível. O Salmo diz: Eis aqui venho, e hoje eu digo isso também. Eu venho com minhas falhas, eu venho com minhas dúvidas, eu venho com minhas cicatrizes, eu venho com minhas lutas. Eu não quero mais me esconder. Eu não quero mais fugir do que o Senhor quer fazer em mim. Se está escrito a meu respeito, então existe propósito, existe direção, existe um caminho preparado. Mesmo quando eu não entendo tudo, o Senhor já escreveu. Mesmo quando eu me sinto perdido ou perdida, o Senhor já conhece o destino. Pai, ensina-me a confiar no que está escrito. Ensina-me a descansar no teu plano. Porque às vezes eu quero escrever minha própria história do meu jeito. Mas o Salmo diz que há algo escrito a meu respeito. E se foi o Senhor quem escreveu, então é bom. Mesmo que passe por lutas, mesmo que passe por espera, mesmo que passe por aprendizado. Versículo 8 diz que há prazer em fazer a tua vontade. E eu confesso, nem sempre eu senti prazer. Às vezes eu senti medo. Às vezes eu senti resistência. Às vezes eu quis escolher outro caminho. Mas hoje eu quero aprender a me deleitar na tua vontade. Não apenas aceitar, mas confiar. Não apenas obedecer por obrigação, mas obedecer com amor. Coloca a tua lei dentro do meu coração, não apenas na minha mente, não apenas como regra, mas como convicção. Que eu desejo o que o Senhor deseja, que eu ame o que o Senhor ama, que eu rejeite o que me afasta de ti. Pai, se existe algo que o Senhor quer ajustar em mim, eu estou aqui. Se existe algo que precisa ser transformado, eu estou disponível. Se existe algo que precisa nascer, eu estou pronto, pronta. Eis-me aqui. Eu não quero apenas sair do lago, eu quero viver o propósito. Eu não quero apenas ser salvo da dor, eu quero ser alinhado à tua vontade. Que o que está escrito a meu respeito se cumpra e que eu tenha alegria em caminhar dentro disso.
proclamei as boas novas de justiça na grande congregação. Eis que não retive os meus lábios. Senhor, tu o sabes. Não escondi a tua justiça dentro do meu coração. Falei da tua fidelidade e da tua salvação. Não escondi da grande congregação a tua benignidade e a tua verdade. Pai, o salmista diz que proclamou, que não ficou em silêncio, que não reteve os lábios. E eu penso, quantas vezes eu me calei, quantas vezes eu senti vergonha de falar de ti, quantas vezes eu guardei dentro do peito aquilo que o Senhor fez por mim. Mas o Salmo diz que ele proclamou as boas novas de justiça. Pai, se o Senhor me tirou do lago, se o Senhor firmou meus passos, se o Senhor colocou um novo cântico, então eu não posso fingir que foi coincidência. Eu não posso dizer que foi sorte. Eu não posso dizer que foi apenas força minha. Foi o Senhor. Não retenhas de mim a tua misericórdia, Senhor, porque eu não sobrevivo sem ela. Se a tua graça for retirada, eu não consigo ficar de pé. Se a tua bondade cessar, eu desmorono. Guarda-me continuamente com a tua benignidade, não apenas hoje, não apenas quando eu estiver forte, mas todos os dias. Porque há momentos em que eu me sinto cercado. O Salmo diz que males sem número me cercaram. E essa é a sensação. Problemas que parecem se multiplicar. Pensamentos que não param. Medos que aparecem de todos os lados. Situações que fogem do controle. Eu me sinto cercado, Pai. Cercado por pressões. Cercado por preocupações. Cercado por circunstâncias que eu não consigo resolver. E o texto diz algo ainda mais profundo. As minhas iniquidades me alcançaram. E eu reconheço. Eu não sou perfeito. Eu erro. Eu falho. Eu tomo decisões precipitadas. Eu falo o que não devia. Eu penso o que não devia. E às vezes, eu colho consequências que me machucam. Há momentos em que eu me sinto sobrecarregado pelos meus próprios erros. Sobrecarregado por escolhas que fiz. Sobrecarregado por atitudes que me afastaram. E o salmista diz que são mais numerosas do que os cabelos da cabeça. E há dias em que parece assim. Muita coisa acumulada. Muita culpa acumulada. Muita pressão acumulada. E o coração desfalece. E eu confesso, há momentos em que meu coração fraqueja. Há momentos em que eu me sinto pequeno. Há momentos em que eu me sinto incapaz de continuar. Mas mesmo reconhecendo meus erros, mesmo reconhecendo minhas limitações, eu não fujo de ti. Eu corro para ti, porque só a tua misericórdia me sustenta. Só a tua verdade me mantém firme. Só a tua bondade me guarda. Pai, não me deixa ser consumido pelos meus erros. Não me deixa ser esmagado pela culpa. Não me deixa ser vencido pelo medo. Guarda meu coração quando ele fraquejar. Sustenta minha mente quando ela se confundir. Protege minha vida quando eu me sentir cercado. Eu reconheço minhas falhas, mas eu também reconheço a tua misericórdia. E ela é maior. Pai, eu não desejo vingança, eu desejo justiça. Eu não peço mal para ninguém, eu peço proteção para mim. Livra-me, socorre-me, defende-me. Se há algo que eu não estou vendo, mas o Senhor vê, age. Se há perigo oculto, remove. Se há ameaça silenciosa, anula. Eu me refugio em ti. Eu não luto com minhas próprias mãos. Eu entrego nas tuas. E eu confio que o Senhor é meu livramento. Apressa-te, mas enquanto o Senhor age, guarda meu coração da amargura. Guarda minha boca da vingança. Guarda minha mente da obsessão.
Eu não quero me perder no meio da batalha. Eu quero permanecer firme em Ti. Senhor, livra-me e me ajuda, agora, em nome de Jesus. Pai, depois do clamor, depois do livramento pedido, depois da luta, o salmo termina com algo que parece impossível no meio da dor: alegria. Folguem e alegrem-se em Ti todos os que Te buscam. Eu ainda estou em processo, eu ainda estou esperando respostas, mas mesmo assim eu escolho me alegrar em Ti. Não na circunstância, não no que eu vejo, mas em quem Tu és. Porque quem Te busca não fica abandonado. Quem Te ama não fica desamparado. Quem confia na Tua salvação não fica envergonhado. Que minha boca diga continuamente: o Senhor seja engrandecido. Mesmo quando eu não entendo, mesmo quando eu não vejo saída, mesmo quando ainda há lágrimas, o Senhor seja engrandecido. Porque o Senhor continua sendo Deus, continua sendo fiel, continua sendo justo, continua sendo poderoso. E então o salmista declara algo tão humano. Em nome de Jesus. Amém. Digna-te, Senhor, de livrar-me. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Sejam envergonhados e confundidos os que buscam a minha alma para a destruir. Tornem atrás e confundam-se os que me querem mal. Desolados sejam, em recompensa da sua vergonha, os que me dizem: ah, ah. Pai, agora eu não falo com calma, eu clamo. Digna-te, Senhor, de me livrar. Eu preciso de livramento. Eu preciso que o Senhor intervenha. Eu preciso que o Senhor entre na situação. Eu preciso que o Senhor mova o que eu não consigo mover. Senhor, apressa-te. Há momentos em que eu consigo esperar, mas há momentos em que eu preciso de socorro urgente. Há situações que me pressionam, há circunstâncias que me ameaçam, há batalhas que me desgastam, e eu não quero enfrentar isso sozinho. Apressa-te em ajudar-me. Entra nessa luta, entra nessa causa, entra nessa batalha invisível. Se há algo que tenta destruir minha alma, livra-me. Se há algo que tenta me derrubar, proteja-me. Se há algo que tenta me desanimar, fortaleça-me. Pai, o salmista fala daqueles que buscam a alma para destruir, e há forças que não são visíveis. Há palavras que machucam, há intenções que ferem, há críticas que tentam abalar, há pessoas que torcem contra. Se há mal direcionado contra mim, confunde-o. Se há planos injustos, frustra-os. Se há armadilhas, quebra-as. Não permita que o mal avance. Não permita que a injustiça prevaleça. Não permita que a maldade triunfe. Torna atrás aqueles que desejam o mal. Desfaz o que foi preparado para prejudicar. Desmonta aquilo que foi arquitetado contra mim. E aqueles que zombam, aqueles que dizem ah, ah, aqueles que se alegram na minha dificuldade, que não prosperem no mal. Pai, eu não desejo vingança, eu desejo justiça. Eu não peço mal para ninguém, eu peço proteção para mim. Livra-me, socorre-me, defende-me. Se há algo que eu não estou vendo, mas o Senhor vê, age. Se há perigo oculto, remove. Se há ameaça silenciosa, anula. Eu me refugio em Ti. Eu não luto com minhas próprias mãos. Eu entrego nas Tuas, e eu confio que o Senhor é meu livramento. Apressa-te. Mas enquanto o Senhor age, guarda meu coração da amargura. Guarda minha boca da vingança. Guarda minha mente da obsessão. Eu não quero me perder no meio da batalha. Eu quero permanecer firme em Ti. Senhor, livra-me e me ajuda, agora, em nome de Jesus. Pai, depois do clamor, depois do livramento pedido, depois da luta, o salmo termina com algo que parece impossível no meio da dor: alegria. Folguem e alegrem-se em Ti todos os que Te buscam.
Eu ainda estou em processo. Eu ainda estou esperando respostas. Mas mesmo assim, eu escolho me alegrar em ti. Não na circunstância, não no que eu vejo, mas em quem tu és. Porque quem te busca não fica abandonado. Quem te ama não fica desamparado. Quem confia na tua salvação não fica envergonhado. Que minha boca diga continuamente: o Senhor seja engrandecido. Mesmo quando eu não entendo, mesmo quando eu não vejo saída, mesmo quando ainda há lágrimas, o Senhor seja engrandecido, porque o Senhor continua sendo Deus, continua sendo fiel, continua sendo justo, continua sendo poderoso. E então o salmista declara algo tão humano, tão verdadeiro, tão sincero. Eu sou pobre e necessitado. Pai, eu sou. Eu sou limitado. Eu sou frágil. Eu sou dependente. Eu não tenho controle sobre tudo. Eu não consigo resolver tudo. Eu não sou suficiente sozinho. Mas a frase não termina aí. Mas o Senhor cuida de mim. Essa é a minha esperança. Não é a minha força que me sustenta. É o teu cuidado. Não é a minha inteligência que me livra. É a tua proteção. Não é o meu esforço que garante o amanhã. É a tua fidelidade. O Senhor cuida de mim. Mesmo quando eu não percebo. Mesmo quando eu estou distraído. Mesmo quando eu estou com medo. Mesmo quando eu estou cansado. O Senhor cuida. Tu és o meu auxílio. Tu és quem me ajuda quando eu não consigo mais. Tu és quem me levanta quando eu fraquejo. Tu és quem me sustenta quando eu vacilo. Tu és o meu libertador. Libertador do medo. Libertador da culpa. Libertador da opressão. Libertador do desespero. E o salmo termina com um último pedido. Não te detenhas, ó meu Deus. Pai, não para. Continua agindo. Continua trabalhando. Continua movendo o que eu não vejo. Continua preparando o que eu ainda não sei. Continua sustentando o que eu não consigo sustentar. Não te detenhas, porque eu dependo de ti. Eu sou necessitado, mas eu não estou abandonado. Eu sou frágil, mas eu sou cuidado. Eu sou pequeno, mas eu pertenço a um Deus grande. E assim eu encerro, não apenas com pedido, mas com confiança. O Senhor ouviu meu clamor. O Senhor me tirou do lago. O Senhor firmou meus passos. O Senhor colocou um novo cântico. O Senhor é minha confiança. O Senhor cuida de mim e continuará cuidando. Em nome de Jesus. Amém.